Espionagem industrial. Como a China conseguiu segredos tecnológicos dos Estados Unidos? Uma fotografia aparentemente inocente levou à queda de Zheng Xiaoqing, antigo funcionário do conglomerado do setor de energia General Electric Power. Verdadeiras extensões da espionagem comercial é desconhecida, mas especialistas dizem que ela é difundida. Zheng é um cidadão americano. Segundo a acusação do Departamento de Justiça dos Estados Unidos, ele escondeu arquivos confidenciais roubados de seu empregador do código binário da fotografia digital de um pôr do sol que ele encaminhou para si próprio. A técnica é chamada de esteganografia, uma forma de esconder um arquivo de dados no código de outro arquivo. Zheng utilizou a técnica diversas vezes para retirar arquivos sensíveis da G, um conglomerado multinacional conhecido pela sua atuação no setor de assistência médica, energia e aeroespacial, fabricando de tudo, desde geladeira até motores de avião. As informações roubadas por Zheng estavam relacionadas ao projeto de fabricação de turbina a gás e vapor, incluindo pás e vedações em turbina avaliadas em milhões. As informações foram enviadas para seu cúmplice na China, onde seriam utilizados para o benefício do governo chinês, além de companhias e universidades localizadas na China. Zheng foi condenado a 2 anos de prisão no início de janeiro e é o mais recente de uma série de casos similares investigados pelas autoridades americanas. Em novembro de 2022, o cidadão chinês Xu Yanjun, acusado de ser espião profissional, foi condenado a 20 anos de prisão por conspiração. Ele roubou os segredos comerciais de diversas empresas do setor de aviação e aeroespacial dos Estados Unidos, incluindo a GE. Mas esta é apenas uma batalha de uma luta maior. A China tenta obter conhecimentos tecnológicos para alavancar sua economia e seus interesses na ordem geopolítica global, enquanto os Estados Unidos fazem o melhor que podem para evitar o crescimento de um sério concorrente para o poder americano. Roubar segredos comerciais é vantajoso por permitir que os países deem um salto nas cadeias de valor global com relativa rapidez em seus custos em termos de tempo e dinheiro, decorrente de depender apenas das capacidades nacionais, afirma Nick Marro, da Unidade de Inteligência do Grupo The Economist. Em julho de 2022, o diretor do FBI, Christopher Wray, afirmou a um grupo de acadêmicos e líderes corporativos em Londres que a China pretendia saquear a propriedade intelectual das empresas ocidentais para poder acelerar seu próprio desenvolvimento industrial e, por fim, dominar setores importantes da indústria. Ele alertou que a China estava espionando empresas em toda parte, das grandes metrópoles até cidades pequenas, das 100 maiores empresas da revista Fortune até startup. E de todos os setores, desde avião até inteligências artificiais e farmacêuticas. Na época, o então porta-voz do Ministério do Exterior, Zhao Lijian, declarou que Ruai estava difamando a China e tinha uma mentalidade da Guerra Fria. A China está tentando derrubar nossa posição. Na declaração do Departamento de Justiça sobre Zheng, Alan Crowley Jr., do FBI, afirmou que a China tinha como alvo a criatividade americana e estava tentando derrubar nossa posição do líder mundial. Zheng era engenheiro especializado em tecnologia de vedação de turbinas. Ele trabalhava com diversas tecnologias de contenção de vazamento da engenharia de turbinas a vapor. Essas vedações otimizam o tempo das turbinas, seja aumentando a potência ou a eficiência ou ampliando a vida útil do motor. Segundo o Departamento de Justiça, as turbinas que alimentam aeronaves são fundamentais para o desenvolvimento da indústria da aviação chinesa. Os equipamentos de aviação aeroespaciais estão entre os 10 setores que as autoridades da China pretendem desenvolver rapidamente para reduzir a dependência chinesa de tecnologia estrangeira até um dia eliminá-la. Mas a espionagem industrial da China Essas vedações otimizam o desempenho das turbinas, sejam aumentando a potência ou a eficiência ou ampliando a vida útil do motor.
Segundo o Departamento de Justiça, turbinas que alimentam aeronaves são fundamentais para o desenvolvimento da indústria e da aviação chinesa. Os equipamentos da aviação aeroespacial estão entre os 10 setores que a autoridade da China pretende desenvolver rapidamente para reduzir a dependência chinesa da tecnologia estrangeira até um dia eliminá-la. Mas a espionagem industrial da China também está voltado para diversos outros setores. Segundo Rai Wang, fundador e CEO, diretor executivo da empresa de consultoria Constellation Research, com sede no Vale do Silício, Estados Unidos, esses setores incluem o desenvolvimento farmacêutico e a nanotecnologia, engenharia e tecnologia conduzidos em nano escala para o uso em setores como a medicina, indústria têxtil e automotiva. Um nanômetro equivale a um bilionésimo de metro. O interesse chinês também inclui produtos farmacêuticos e a bioengenharia, imitação de processos biológicos para fins como desenvolvimento de próteses biocompatíveis e o crescimento de tecidos regenerativos. Wang mencionou um episódio sobre um antigo chefe de pesquisa e desenvolvimento de uma das 100 maiores empresas da revista Fortune, que contou que ele acabou descobrindo que a pessoa com quem ele mais confiava, alguém tão próximo que seus filhos cresceram junto, estava na folha de pagamento do Partido Comunista Chinês. Ele me explicou gentilmente que os espiões estão em toda parte, afirmou Wang. A China precisa de conhecimento tecnológico para alavancar sua economia e buscar objetivos da ordem geopolítica global. No passado, espionagem industrial de países como Japão, a Coreia do Sul, Taiwan e Singapura era preocupante, mas quando as empresas locais se tornaram líderes de mercado inovadoras por seus próprios méritos, começaram a proteger sua própria propriedade intelectual, seu governo passaram a aprovar leis para levar a questão mais sério. À medida que as empresas chinesas se tornaram mais inovadoras da última década, começamos também a observar um notável fortalecimento da proteção aos direitos de propriedade intelectual do país, afirmou Marro. A China também conseguiu conhecimento fazendo com que empresas estrangeiras fornecessem tecnologia com base em contrato de joint venture em troca de acesso ao mercado chinês, e apesar das queixas, o governo chinês sempre negou as acusações de coerção. O acordo sobre hacks é uma piada. Já houve também tentativas específicas de refrear os hackers. Em 2015, os Estados Unidos e a China chegaram a um acordo em que os dois lados prometeram não realizar roubo de propriedade intelectual por meios cibernéticos, incluindo segredos comerciais ou outras informações comerciais para obter vantagens comerciais. No ano seguinte, a Agência de Segurança Nacional dos Estados Unidos acusava os chineses de violar o acordo, embora reconhecesse que a quantidade de tentativas de invadir dados empresariais ou governamentais havia caído drasticamente. Mas observadores afirmam que o impacto global do acordo foi mínimo. Wang afirma que o acordo foi uma piada e não foi cumprido. A espionagem cibernética chinesa nos Estados Unidos tem sido generalizada, estendendo-se até laboratórios acadêmicos. Ela tem estado presente em todos os aspectos dos negócios ocidentais, afirmou a BBC. Mas Lim Tai Wei, da Universidade Nacional de Singapura, observou que não houve estudos definitivos e incontestáveis sobre a extensão do fenômeno. Alguns acreditam que houve uma pequena redução da cyberespionagem chinesa sobre os Estados Unidos, mas que os níveis anteriores foram retomados em seguida, afirma. Outros acreditam que a falha se deve à deterioração geral das relações entre Estados Unidos e a China. Enquanto isso, os Estados Unidos estão tentando bloquear diretamente o programa chinês do importante setor de semicondutores, que é fundamental para tudo, desde smartphones até armas de guerra. Washington afirma que o uso dessa tecnologia para a China representa uma ameaça à segurança nacional. Em outubro de 2022, os Estados Unidos anunciaram alguns dos controles de exposição mais abrangentes já impostos hoje. Esses controles exigem licença para as empresas que exportarem chips para a China usando ferramentas ou software dos Estados Unidos, independente do lugar do mundo onde os chips forem fabricados. À medida que Washington também proíbe que cidadãos americanos e portadores da camada Green Cards trabalham para certos fabricantes chineses de chips, o Green Cards concede aos seus portadores residência e permanência nos Estados Unidos e o direito de trabalhar no país.
Para Marro, essas medidas devem retardar o avanço tecnológico chinês, mas também irão acelerar os esforços da China para retirar produtos dos Estados Unidos e de outros países das suas cadeias de fornecimento de tecnologia. A China vem tentando fazer isso há anos, com sucesso limitado, mas esses objetivos políticos agora se tornam mais urgentes, como resultado dos recentes controles norte-americanos, afirmou ele. Com a China também invocando sua própria segurança nacional, a corrida pela liderança tecnológica entre as duas maiores economias do mundo provavelmente só se intensificará ainda mais. Mas o Wang acredita que os Estados Unidos ainda estão em vantagem. Meus amigos do setor de cibersegurança contam que, quando invadem sites chineses, a única tecnologia valiosa que consegue encontrar é propriedade intelectual americana, afirma ele. Esse texto foi publicado originalmente na BBC Co-UK, português internacional 643-36494.